tema escolhido para esta noite é inspirado nas rosas do Líbano. O Líbano é um país da Ásia Ocidental, situado na costa oriental do Mar Mediterrâneo, com uma história forte e marcante. E após guerras, conquistou a sua independência no dia 22 de novembro de 1943. Seu povo forte tem a religião como ponto de apoio, uma cultura marcante, um turismo rico e uma culinária que se espalhou pelo mundo, onde é admirada e reconhecida. O povo libanês é caloroso e extremamente amoroso. Não é possível falarmos do Líbano sem nos lembrarmos de seus majestosos cedros, indiscutivelmente a marca desse país. Nesta noite, queremos homenagear a colônia árabe, sustentáculo do nosso povo montenegrino através das rosas. Rosas que marcam o amor, que perfumam, que alegram e adoçam as nossas vidas. Águas de rosas, sucos de rosas, doces de rosas, banhos de rosas, sorvete de rosas, bolo de rosas. Portanto, senhoras e senhores, associados do Grupo Montelíbano, convidados, presentes, a partir deste instante, fiquem com o encanto e o deslumbramento do show da Dança do Vento.
pensamientos. Me dice la verdad que yo soñé. Hoy hace de mí un sufrimiento. Es la primera noche que te amé. Me enxerga.